tempo está próximo. Essa doutrina não é de Davi Miranda. Não é doutrina de Davi Miranda. Emerson Nunes. Não é irmão Emerson Nunes. É de Jesus Cristo, meus irmãos. Só lê a Bíblia. É de Jesus Cristo. Bíblia Sagrada. Bíblia Sagrada. Palavra revelada. Palavra revelada. Luz para o meu caminho. Luz para meu caminho. Arpa de meu Deus. Arpa de meu Deus. Tô muito cuidado com os falsos profetas. Muito cuidado com os falsos Tô profetas. Estão se filtrando no meio de nós. Cuidado, não se deixe levar. Lembrai da palavra dos vossos pastores. Vais ensinar a palavra de Deus e observai bem a vossa fé. Imitai-vos. Imitai em toda maneira de viver. Em toda maneira de viver. Porque eu, Senhor Jesus Cristo, sou o mesmo ontem, hoje sou e serei eterno. E serei eternamente. Então se humilha ao Senhor. Se humilha ao Senhor. Porque se o povo que clama pelo meu nome se humilhar e orar. Se o povo que clama e buscar a minha face. Se humilha e busca e se consertar os seus maus caminhos. Se consertar em eu ouvirei do céu as suas súplicas. Ouvirei do céu as suas súplicas. Seus pecados. Perdoarei seus pecados. E sanarei a sua terra. E sanarei sua terra. Estamos pregando. Estamos predicando. Que a mulher cortar o cabelo é pecado. Que cortar a mulher o cabelo. Que não é de Deus. Que não é de Deus. Que isso é coisa do diabo. É coisa do diabo. Ah, eles vêm, não tem problema não, mas pode cortar seu cabelo, não tem problema, você tem que andar bonita. Você tem que ser bela, eles estão mentindo para vocês. Estão mentindo para você. É doutrina, isso aí são doutrinas de demônio. São doutrinas de demônios. Ah, eles falam, ah, mas isso aí é costumes. Dizem que é costumes. A Bíblia diz, irmão, em Deuteronômio 18, verso 9. Deuteronômio 18, 9. Quando está na terra do Senhor... Quando não trazeis os costumes do Egito. Não traigas as costumbres do Egito. No Novo Testamento, Paulo também combateu esses homens lá na igreja de Corinto. Também no Novo Testamento, Paulo combateu esses homens. Acerca da conduta dos cabelos dos homens e das mulheres. Porque acerca do cabelo dos homens, lá em Corinto tinha uma suposta divindade pagã, Afrodite, Afrodite e Apolo. E Apolo, divindades pagãs. Porque os homens do templo de Apolo, os homens do templo de Apolo eram homens cabeludos. Eram homens cabeludos. Sodomitas. Sodomitas. Homossexuais. Homossexuais. Que fazia todo tipo de orgias. Que faziam todo tipo de orgias. Eles se travestiam como mulheres. E se travestiam como mulheres. E ao chegar na igreja. E ao chegar à igreja. Paulo começa a pregar arrependimento a eles, como diz em 1 Coríntios. Paulo lhes predica arrependimento. Capítulo 6, verso 10. Coríntios 6, 10. Ele diz. Ele disse, os afeminados, os sodomitas, os que se prostituem, os ladrões, não herdarão o reino dos céus. Não herdarão o reino dos céus. Então ele fala, então é desonra para vocês, para o homem que ora com a cabeça coberta, desonra. É desonra orar com a cabeça coberta nos ombros. Para a sua própria cabeça. É desonra. E o homem que tem cabelo crescido, desonra a sua própria cabeça. Desonra a sua própria cabeça. Ele estava pregando que aquilo ali não era o natural de Deus. Não é o natural de Deus. O cabelo agora a mulher ter cabelo crescido lhe é honroso. A mulher lhe é honroso. Porque o cabelo foi dado em lugar de véu. Porque o cabelo foi dado em lugar de velo. E aquela que tosqueia os seus cabelos, ou seja, aquela que faz as pontas do cabelo, que corta a ponta do cabelo, é a mesma coisa que tivesse raspado. Como se tivesse lavado. E ele diz nessas mesma carta. E ele disse na carta. Um pouco de fermento leveda a massa toda, tá vendo? Por quê? Levadura leuda a massa. Agora deixa eu explicar o lado das mulheres. Okay, vou as mulheres também eram sacerdotisas. Quero ser de uma deusa pagã, Afrodite. De deusa pagã, Afrodite. Que elas cultuavam Afrodite, energias sexuais. Cultuavam Afrodite. E fazia sacrifício de seres humanos e crianças. Fazia sacrifício. Como diz lá em Lucas capítulo 13. Como diz em Lucas 13. Louvado seja Deus que Pilatos. Que Pilatos. Sacrificava o sangue dos galileus. Sacrificava a sangue dos galileus. Para oferecer aos deuses estranhos. Tá para oferecer a deuses estranhos. E ao ela chegar na igreja ouvindo a palavra de Deus falando na boca de Paulo. Chegando na igreja ouvindo a Paulo. Algumas delas começam a contestar. E Paulo repreende, porque os maridos dela já tinham se convertido. Algumas delas começaram a contestar e Paulo as repreende, porque seus maridos já se haviam convertido. Porque lá aquelas mulheres tinham um ato feminista. Tinha um ato feminista. De não obedecer seus maridos. Não obedecer e algumas também eram as lésbicas. Também as lésbicas. Aquela como ritual, elas raspavam suas cabeças. Rapavam suas cabeças. Um ritual satânico. Um ritual satânico. Aquelas divindades pagãs. Aquelas deidades pagãs. E quando Paulo começava a pregar a doutrina, Pablo algumas delas levantavam para querer contestar Paulo. E Paulo repreendia. Paulo repreendia. Dizendo, não ordeno que a mulher fale na igreja, não é que esteja calada, nesse sentido. Eu ordeno que a mulher não hable na igreja, sino que permaneça calada, nesse sentido. Se quiser saber alguma coisa, interrogue seus maridos em casa, porque os maridos dela já tinham convertido a Cristo. Pergunte a seus maridos que se convertiram a Cristo. Louvado seja Deus.
Então, meus irmãos queridos, e ele diz, quem quiser ser contencioso, a igreja, nós os apóstolos, e nem as igrejas de Deus têm tais costumes. Las iglesias de Dios tienen aí vem os falsos profetas dos dias atuais. Aí os falsos profetas dos dias atuais. Mas essa doutrina aí. Ah, pero essa doutrina aí. Não, essa aí é para a igreja de Corinto. Estou mentindo para vocês. Está mentindo para vocês. Porque Paulo falou que nem nós os apóstolos, Paulo dijo, nem apóstoles. As igrejas de Deus, se fosse só de Corinto, nem as igrejas de Corinto, não, falou assim, nem as igrejas de Deus, e as igrejas de Deus, tá vendo? Nem as igrejas de Deus, ou seja, de Deus. Tanto a primitiva, como lá, dos dias atuais. Dos dias atuais. Então eles estão mentindo, você pode cortar seu cabelo, estão mentindo para vocês. Estão mentindo se dizem que pode cortar seu cabelo. São falsos profetas. São falsos profetas. Eles não pregam arrependimento porque estão interessados no seu dízimo. Não pregam arrependimento. O seu dinheiro, meu irmão católico que está nessas igrejas, sendo que vai ter uma bênção de Deus lá. São falsos profetas. São falsos profetas dizendo que não vão lá, que lá não. A igreja mundana não produz salvo, mas produz condenados. A igreja mundana não produz salvo, senão condenados. A Bíblia diz que é a sinagoga de Satanás. Diz que é a sinagoga de Satanás. É a Babilônia que se tornou morada de demônios. Babilônia que se tornou morada de demônios. E você está vendo, meus irmãos, como era aquelas afroditas, aquelas mulheres que serviam afrodita, que fazia sexo ali, orgias, todo tipo de orgias. Servindo a Afrodita com todo tipo de orgias. Você está vendo que Jesus, que Jesus falou? Não vem dos antigos, não adulterarás. Não adulterarás. Eu, porém, vou dizer que aquele que cobiçar uma mulher já adulterou. Que e você está vendo esses mesmos rituais no dia de hoje, através da sensualidade esses na igreja. Os rituais do dia de hoje são através saias curtas. Faldas curtas. Roupas coladas. Roupas apertadas. Mostrando seus corpos. Mostrando seu corpo. Marcando seus corpos. Marcando seu corpo. Homens com camisa apertadinha para mostrar seus físicos. Com camisa calça apertada. Calça coladinha. Trazendo a lascívia do pecado, para dentro da igreja, e não tem sido instrumento de de Deus, mas sim de cobiça. Sido fazendo muitos adorar a Baal, fazendo muitos adorar a Afrodite, adorando a Afrodite. Então achando que Deus está recebendo essa adoração e não está. Pensam que Deus está recebendo essa adoração, mas irmão, não. Você não pode falar assim. Deus não pode falar assim. Mas o Espírito Santo que fala em minha boca pode. Porque o Espírito Santo de Deus que porque primeira Timóteo 5:20 fala os que pecarem na igreja. Repreenda na presença de todos. Os que pecarem na igreja repreendem na presença de todos. Nós temos que denunciar o pecado. Temos que denunciar o pecado. Ah, mas a pessoa vai ficar sem graça, não vai ficar sem graça, não. Você tem que entender que a verdade é essa. A verdade é que essa. Paulo não fez questão em pregar, não. Ele pregou mesmo lá em Efésios, lá em Corinto, dizendo que é pecado aquilo. Predicou em Efésios, em Corinto, dizendo que é pecado. E a Bíblia isso. Também fala, meus irmãos, que aquele que, se alguém ensina alguma outra doutrina, ele não se conforma com as santas palavras do nosso Senhor Jesus Cristo. Se conforma com as santas palavras. E com a doutrina que é segundo a piedade, é soberbo e nada sabe. Mas delira acerca de questões de contenda de palavras. Das quais nasce inveja, porfia, blasfêmia, ruins e suspeitas. Das quais nasce envidia e suspeitas. Quando Paulo começou a pregar essa doutrina, Paulo predicava muitos doutrina. Começaram a criticar. Começaram a criticá-lo. Veja lá em Filipos. Muitos falam que essa doutrina que nós pregamos é costume. É os apóstolos que pregou. Muitos dizem que a doutrina que predicamos é costume. Foram os apóstolos que predicaram. Paulo chega em Filipos, meus irmãos e minhas irmãs. Paulo chega a Filipos. E Lídia era uma mulher que vendia púrpura. Lídia era uma mulher que vendia púrpura. Uma cor escarlata, era um molusco que pega um molusco do mar e fazia roupas finas. Fazia roupas finas com um molusco do mar, chamado púrpura. Caríssima, que somente os reis, caríssimos, só os governantes podiam comprar e as mulheres dos governantes. Governantes podiam comprar. Roupas sensuais, roupas chamativas. Roupas sensuais e chamativas. E ela é natural de Tiatira, lá onde Deus falou. Era de Tiatira. Tenho contra ti que tolera Jezabel. Onde dijo, tengo contra ti que tolera Jezabel. Porque ali era um lugar de rituais de sacrifícios. Era um lugar de rituais de idolatria aos deuses pagãos. Idolatria a Deus, prostituição. E ela ouvia a palavra de Deus. E ouvia a palavra de Deus na boca de Paulo. Ela hospedou, ela. Ella? Permitiu que Paulo pregasse em sua casa ali. Ela começou a ouvir permitiu e se converteu a Cristo. Casa, o demônio se levantou, Paulo expulsou. Paulo expulsou. Aí Paulo começou a expor os costumes dos romanos, que era idolatria, começou que era adorar a Diana, adorar a Afrodite. Paulo começou a expor aquele costume dele que era pagão, que eles não podiam, eles tinham que nascer de novo. Tinham que nascer de novo, começou Paulo a expor as costumbres de los romanos. Ah, houve um grande alvoroço. Houve um grande alboroto. Esse homem nos expõe os costumes. Expõe as costumes. Que não é lícito nós usarmos. Que não é lícito usarmos. Porque nós somos romanos, tá vendo? Nós somos romanos. E hoje houve um grande alvoroço e Paulo foi até preso.
foi hasta preso. Mas tudo é permissão de Deus. Eu tô permissão de Deus. Lá na cadeia o carcereiro se converteu através de um sinal de Deus grande, que todos vocês sabem o que aconteceu. Que na cárcel o carcereiro se converteu através de uma grande sinal. Todos sabem. E ele diz agora, pegando arrependimento para uma pessoa. Pegando arrependimento. Esse negócio de crente, isso aí é negócio de crente carnal nossa igreja. Está tendo muito isso. Há muito crente carnal. Não pode pegar doutrina para católico, doutrina para crente, doutrina para católico, porque crente já conhece. Não pode predicar doutrina para católicos, que a doutrina é para crente. O crente já conhece, a doutrina é para os inconversos. Eles têm que saber a verdade mesmo. Eles também têm que saber a verdade. Isso é crente mundano, crente acomodado, que não ora, que não jejua e quer se esconder atrás dos seus pecados. Crente que não ora, que se esconde atrás dos seus pecados. Eles têm que ouvir a verdade. Tem que ouvir a verdade. E Paulo pregou para o carcereiro lá doutrina. Paulo predicou. Crê no Senhor Jesus Cristo, será salvo tu e sua casa. Crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo tu e tua casa. E o que que Jesus falou sobre crença? Aquele que crê em mim e for batizado será salvo. E Jesus já foi bem claro: quem não crê será condenado. Ou seja, você é a pessoa que está no mundo do pecado, do funk, da idolatria, da prostituição, do adultério. Você tem que crer em Jesus e abandonar esses pecados, que é a regeneração de Deus. Porque se vocês não aceitar Jesus e continuar essa vida de pecado, é inferno. O pecado lhe levará ao inferno. É condenação. É condenação. Mas que palavra dura, mas é melhor você ouvir essa palavra hoje dura. Se você ouvir esta palavra dura hoje. Do arrependimento do que você morrer numa vida de pecado. Arrependimento que morrer numa vida de pecado. E dê de conto com Jesus no trono do juízo. Que rende contas no trono do juízo com Jesus. Jesus diz, meus irmãos e minhas irmãs. Jesus diz, irmãos, na sua palavra. Esta palavra. O homem determinado morreu uma só vez. O homem determinado morreu uma só vez. Depois disso vem o juízo. E depois disso vem o juízo. E diante do juiz de Deus, você vai lembrar essas palavras. Diante do juiz de Deus, recordará. Mas ele não vai adiantar mais. Não servirá mais. Hoje Jesus está no trono da graça, dizendo: arrependa-te, pecador. Hoje Deus está dando graça. Arrepende-te, macumbeiro, feiticeiro, idólatra, fanqueiro. Crentes que estão apostatados dentro do pecado, segundo o casamento, no adultério. Desfaça esse casamento agora, que está ligando. Desfaça esse casamento agora. Isso é doutrina de demônios. São doutrinas de demônios. Ah, mas agora vem a mentira do diabo. Não, mas eu não sei, por causa de prostituição eu posso casar. Quem diz que pessoa que é casada prostitui? A mentira do diabo diz: a não ser por causa de fornicação, posso fornicar. Mas quem diz isso? Prostituição é uma pessoa solteira. Fornicação é casado adultera. Ele é uma só carne com a mulher. Ele colocou mais uma mulher, um homem no caso, ele está adulterando. Porque se coloca uma mulher, está adulterando. Jesus falou acerca de noivo que está se preparando para casar e a noiva foi infiel, vice-versa a ele. Jesus falou acerca do nome e da noiva. Se ela traiu ou uma outra noiva antes do casamento já traiu? Se traicionando. Então você mudar de ideia, meu irmão. Tem que cambiar de ideia, irmão. É isso que Jesus está querendo dizer. Aleluia. Agora, se Jesus estivesse falando assim, não sei por causa de adultério, aí era outra coisa, não falou isso. Agora, por causa de adultério, isso. E Jesus corrige já em Marcos, já corrige. Corrige em todo homem que casar, ele não fala nem isso, fala. Todo homem que casar com a mulher, deixar. E quando o homem casar, deixar sua mulher e casar com o outro, comete adultério. E o que casar com a repudiada também comete adultério. Ou seja, o solteiro que casar com uma mulher que foi casada. O solteiro que casar com uma mulher que foi casada. Comete adultério. Glória! Comete adultério. Porque lá em Romanos capítulo 7 fala o quê? Romanos capítulo 7 diz. A mulher está ligada pela lei do marido enquanto ele viver, mas morrendo o marido. Ele está ligado está ao marido. Qual, que lei é essa? Que lei é essa? É a lei do marido? Não. Lei do marido, não. É a lei de Deus. Que lei? A lei de Deus. O primeiro casamento foi feito no Jardim do Éden. O primeiro casamento foi feito no Jardim do Éden. A lei de Deus. O que uniu Deus não separa o homem. O Deus não separa o homem. Está vendo? Está vendo? Ah, o bispo permitiu. Ah, o bispo padre permitiu. O padre permitiu. Ah, no Brasil pode divórcio. Esse pode permitir, mas Deus não. Se você fizer, é adultério. E para onde vai os adultos? Apocalipse 21:8. Lago de fogo e enxofre. Apocalipse 21:8. Lago de fogo e enxofre. Não prendais a um jugo desigual com os infiéis. Ou seja, também. Crente que está na igreja. Dá uma estratégia agora do diabo. Não, eu vou casar com ele lá fora para trazer ele para Jesus. Isso é coisa de mundano, de carnal. E é mundano e carnal. Se você na igreja está pensando em casar com pessoa que é ímpia, é jugo desigual. É jugo desigual. Agora, se você já veio para a igreja, se o marido é ímpio. Vindo já casada para o seu marido, se converso. E você veio para a casa de Deus. Vindo para a casa de Deus, você. E ele está lá. E ele está já. Aí sim você vai orar. Aí sim você vai orar. E se você, ele quiser apartar de você, que você fique só. Você não é obrigado a ficar. Se ele quiser apartar de você, então você quer ser. Está vendo? Obrigado, cara.
A palavra é bem clara, mas os falsos profetas, não tem problema. Não agora problema. Então com outra estratégia, outra mentira da apostasia, porque é apostasia. Outra estratégia da apostasia. Tem cabimento com a palavra. Com a palavra. Não, meu irmão, mas agora eu vim para a igreja, eu estava lá no mundo, estava na ignorância, Deus não leva em conta. Como assim? Como assim? Aí eu vim lá do mundo, lá. Eu vim do mundo, e eu e ela já era divorciado, só que nós não sabíamos, só que nós veio para a igreja agora. Éramos divorciados. E nós agora, o que nós vamos fazer? Nós não sabíamos, então Deus vai perdoar de maneira nenhuma. Não sabíamos. Por quê? Presta atenção, se você é um ímpio mundano, você bebia, você fumava, você jogava lá no mundo. Você bebia, jogava. Fazia todo tipo de coisa errada. Toda coisa quando errada. Você vem para a igreja, você pode continuar com essas práticas? Vindo na igreja, pode continuar. Pode sim ou não? De maneira nenhuma. Então a mesma coisa essas práticas. Vocês não estão casados, vocês estão em adultério. Então o que nós temos que fazer? Separar. Não é de Deus. Não é de Deus. Se quiser ficar na casa de Deus, você tem que separar. Se quiser, você está amando mais o homem do que a Deus? Então isso é a verdade de Deus que salva, irmãos. É que salva. E que libertam esses lobos devoradores. Estão enganando muitos. Estão enganando muitos. E a igreja está calada. A igreja está calada. Muitos pregadores estão calados. Muitos estão calados. Porque não lê Bíblia. Porque não ora, não jejuma. Em vez de ele pregar uma palavra, estudando e lendo a Bíblia, fica copiando o pregador de internet. Fica se baseando nesses livros hereges, esses pastores mundanos. A Bíblia diz em São João 14:6, eu vos digo com o Espírito Santo, o Consolador, ele vos ensinará de mim todas as coisas a vocês, Espírito Santo. Ele nos ensinará todas as coisas do Espírito Santo. Ele que é o nosso professor. Ele é o nosso professor. Mas para você ter a ciência do Espírito Santo da pregação, você tem que estar em santidade. Tem que estar em santidade para não servir de um pregador de história. Não que lê a Bíblia de Gênesis e Apocalipse, só conta história, mas não traz aplicação. Que solamente conta história. Isso aí é que os escribas faziam, eles adoravam. Tanto é que Estevão, quando começou a pregar a história, desde Gênesis até os dias de Jesus, ficaram tudo de boca aberta. Quedaram de boca aberta. Aí quando, depois que Estevão começou a falar a exposição da mensagem, aí Estevão, pela graça do Espírito Santo, começou agora a trazer aplicação. A trazer a aplicação. Apedrejaram Estevão. Aí apedrearam Estevão. A mesma coisa hoje. O mesmo é isso aí. Quando um pregador está contando história, Gênesis, Apocalipse, só isso, aquilo, é que a mesa de Maria é redonda, de José é quadrada, a janela de João é assim, a do outro lá. Quando você não predica a história. E nunca traz a aplicação, todo mundo está levantando pau. Nunca traz. Agora, quando é um homem de Deus que traz o contexto da história da palavra e traz a revelação, revelação do Espírito Santo, começa Espírito a blasfemar. Começa a blasfemar. Quando começa a denunciar o pecado do adultério. Começa a denunciar o pecado quando do adultério. Quando começa a denunciar as saias curtas, a sensualidade, a fofoca, a contenda, a inveja, acabou, glória a Deus. Quando predica a doutrina, acabou. Quando prega sobre a volta de Jesus, sobre grande tribulação, sobre o juízo final, acabou, glória a Deus. Acabou, glória a Deus, quando predica a vinda de Jesus. E a Bíblia diz: não deixai com os vossos corações. Não mantenha os vossos corações. Se carregue nas glutonarias, nas grandezas dessa vida. E nas glutonarias, porque o dia do Senhor virá como laço. Porque o dia do Senhor virá como laço. Sobre todos os moradores da terra. Sobre todos os moradores da terra. Glória a Deus. Glória a Deus. E muitos estão com seus corações. Muitos estão com corações. Nas glutonarias, nas bebedices dessa vida mundana. Desta vida mundana. A Bíblia diz: não embriagueis com vinho, porque há contenda. Não embriagueis com vinho, mas encheio do poder do Espírito Santo. O poder do Espírito Santo. Está vendo? Mas muitos estão embriagados pelo vinho da contenda, pelo vinho do adultério, pelo vinho da fornicação, pelo vinho da ira, pelo vinho do ódio do coração. Do coração. E você que odeia seu irmão, você que odeia seu irmão, você é um homicida. Esse é um homicida. Você nunca matou ninguém, não, mas se você tem raiva do seu irmão, nunca me perdi. 1 João 3:15, que aquele que odeia seu irmão, aquele que odeia ele é um homicida. É homicida. E os homicidas vão para onde? E os homicidas para onde vão? Lago de fogo. A lago de fogo. Aonde a apostasia também entrou na igreja? O pecado da mentira. O pecado da mentira. Está cheio de crente revelando na carne, revelação na carne, porque agora a moda na igreja agora é revelação. A igreja é revelação. Na hora da palavra, fulano está conversando, andando para lá e para cá, não dá nem atenção na palavra. Nem dá atenção. Chega na hora da profecia, na revelação, fica todo mundo calado. Diga a hora, pura idolatria. Todo calado. E está cheio de crente que não tem vergonha na cara. Que não tem vergonha na cara. Fica idolatrando o pastor e pregador de revelação. Os idólatras vão para onde? Idolatrando o pastor e pregador de revelação. Lago de fogo. E se vai para o lago de fogo.
E cuidado, cuidado, não sou contra a revelação. A revelação é de Deus, sim. La revelación mas provai os espíritos são de Deus, meus irmãos. Pero probar los espíritus que está de cheio de falso profeta na está terra, falso revelando na mentira. Está cheio de falso, vai ter 3 dias de escuridão. É que vai cair choque, não sei na onde. É que Jesus vai voltar tal dia. São mentirosos. Que Jesus vai voltar tal dia. São mentirosos. A Bíblia diz em São Lucas 21:8. São Lucas 21:8 diz a Bíblia. Aparecerão falsos profetas. Aparecerão falsos dizendo profetas, que o tempo está próximo. Dizendo que o tempo não está próximo. Não vades até eles. Sabe o que Jesus está querendo dizer ali? Que aparecerão ali falsos profetas pregando sobre a vida de Jesus, mas de maneira equivocada. Marcando data e hora da vida de Jesus. Fecha, inclusive, de la venida de Jesus. São soberbos. Jesus já deixou profetizado no sermão profético o que aconteceria. Dijo e ele fica se baseando em sites piratas, internet de sol, de lua, depois fica deduzindo, dizendo que Deus revelou para ele. Dizendo que Deus revelou para ele. Falso profeta, espíritos enganadores, espíritos doutrinas de demônios. Doutrinas de demônios. Fuja dela, povo meu. Huye de ella, pueblo mío. Fuja desses homens enganadores. Huye de esos hombres engañadores. E cuidado que esses reveladores da mentira também, Deus tem um recadinho para vocês. Tem um recado também para vocês. Vocês têm nosso meio, mas se tiver, aprenda hoje, se arrependa. Arrependa-se. Deuteronômio 18, verso 21, fala que toda palavra 18, o profeta 21. Dizer, sendo que Deus não falou, dizendo assim do Senhor, sendo que Deus não falou, Deus com não soberba falou tal profeta morrerá. Com soberba falou tal profeta, tal cuidado, profeta morirá. Será fim de morte. Será de morte. Mas eu estou vendo um monte de entregar revelação na carne, estou vendo nenhum morto, está morto espiritual há muito tempo. Há muito morto espiritual há muito tempo. Já não tem mais a essência do Espírito Santo. Quando encerrar essa mensagem, não tem a essência do Espírito Santo. Vai encerrar até a última, Deus fala, quem são os mentirosos? Pela hipocrisia de homens que falam mentira. Pela hipocrisia de homens que falam mentira. Pode jogar futebol, não tem problema. Vou jogar um futebolzinho, vou ao esporte. Pode jogar futebol, não tem problema. Estou mentindo para vocês. Está mentindo para você. Paulo diz, não useis a liberdade cristã para dar ocasiões à graça. Sabe qual que é a liberdade cristã que Paulo disse, não useis a liberdade cristã. Não é você ser mundano, não. Não é ser mundano. É porque no Antigo Testamento. É que no Antigo Testamento. Se você dobrasse o joelho para Deus e pedisse perdão com pecado, você morria. Se apresentava delante de Deus com pecado, morria. Se uma pessoa fosse pega em adultério, era morto. Era morto se era surpreendido de adultério. E para você alcançar perdão do seu pecado, você tem que consultar um sacerdote, um profeta. Quer consultar um levar o sacrifício para o ritual. Levar um sacrifício do emissário e do expiatório. O emissário, emissário é o sacerdote. Transmitia simbolicamente o pecado daquele pecador do povo de Israel para o bode. Transmitia simbolicamente. E o bode era solto para fora do arraial. E a ira de Deus veio de cair naquela pessoa, caía sobre o bode. A ira de Deus cair sobre a pessoa, caía sobre o animal. E o expiatório, o derramamento do sangue. E o derramamento do sangue expiatório. Que colocava, ele era imolado, sacrificado, e colocava o sangue naquela tapou, naquele. Que era imolado, esqueci o nome sacrifício. Que fala. Daquela bandejinha bandeja, e lançava na tampa do propiciatório, no santo do santo, onde fica a arca da aliança, para encobrir os vossos pecados. E era lançado no propiciatório para cobrir os seus pecados. E era um fardo pesado, que nem quase ninguém pesado tinha essa condição, porque o animal tinha que ser sem mancha, sem mácula. Tinha que ser um animal era sem difícil. Mancha. Era difícil. Então Jesus olhou para a terra, não viu nesse que é um justo, e mandou, Deus mandou seu filho. Deus mandou seu filho. Para que fosse um emissário. Para que fosse o emissário. Para que fosse o expiatório. Para que fosse o expiatório. O emissário, olha o que Jesus disse, quando eu for levantado na terra, atrairei toda a humanidade quando para mim. Quando for levantado, atrairei toda a humanidade para mim. Ali Jesus pegou, atribuiu para si todos os nossos pecados, ele foi um emissário. Ele foi emissário. Está vendo? Levou todos os nossos pecados. Quando Jesus falou assim, passe de mim esse cálice, Jesus ó Pai. Falou, passe de mim esse cálice, Padre. Você sabe qual cálice que está querendo dizer ali? Não o sofrimento da cruz, não dos pregos, das coroas, não. Não é sofrimento todos da sofrem. Cruz. Todos sofrem. Jesus está querendo dizer ali, é o cálice da ira de Deus, que era para cair sobre o mundo, o próprio Filho ia receber. Recebeu o cálice da ira de Deus, o próprio Filho. Ele ia receber a ira de Deus por nós, por você, e você está negando Ele hoje. Recebeu a ira de Deus por nós. Pelo mundo. Ele nega por o mundo. E o expiatório. E o expiatório. Jesus, seu emissário, carregou a cruz, com a coroa de espinho sobre o nosso pecado para fora dos portões de Jerusalém. E lá no Gólgota. E no Gólgota. Inverteu o seu sangue na cruz e falou: Pai, perdoa que não sabe o que faz. Vertiu a sangue e disse: perdoa. E a Bíblia fala que o sangue de Jesus Cristo purifica de todo pecado. Por isso diz a Bíblia: a sangue de Cristo purifica de todo pecado. Aí você me diz: mas como é que o sangue pode lavar nossas vestes? Como é que a sangue pode lavar nossas vestiduras? Os espirituais entendem. Você presta atenção quando o centurião fura Jesus com a lança. Sai água. Quando o centurião hiere a Jesus com a lança. Ali simboliza que o sangue de Jesus purifica, lava. Simboliza que a sangue de Cristo purifica e lava. Lavou nossos pecados. Lavou nossos pecados. Pagou o preço por nós. Pagou o preço por nós. Agora, porque Jesus pagou o preço por nós, não dá o direito de você continuar na vida de mundano, porque aquele que amar a sua vida, perde.
entenderá. Aquele que amar a vida mundana, do futebol, das coisas mundanas, vai perdendo. Não confunda a liberdade cristã para dar com as joias à carne. Qual é porfia, emulações, porfia, teimosia, emulações, é disputas. Já nos tempos antigos, meus irmãos e minhas irmãs, tinha disputas, disputas de jogos de dardos, joga de flecha. Nos coliseus tinha lutas de gladiadores. Nos coliseus ele tinha tourada, onde as pessoas apostavam. E quem era sacrificado ali naquele teatro? Os cristãos. Os cristianos. Pode ler lá Hebreus 11:35. E era um ritual satânico de adoração aos deuses pagãos da Grécia. Era um ritual satânico. E como está sendo o futebol hoje em dia, não é a mesma coisa? Como é o futebol? Quanto sangue está sendo derramado através dessas torcidas? Quanto sangue está sendo derramado? Quanto sangue está sendo derramado através dessas novelas mundanas? Derramado através das novelas. Quantas crianças estão morrendo espiritualmente com a influência da televisão, dos videogames, desse celular na mão do seu filho? Quantos meninos estão morrendo espiritualmente? Porque já na antiguidade tinha uma suposta divindade Moloque que exigia sacrifício de criança. Fazia sacrifício de ninhos. E aquele que passasse seu filho ao fogo, Moloque, será destruído de Deus. Qual é o Moloque de hoje? A televisão. Qual é o Moloque de hoje? Televisão. Seus filhos estão crescendo com a influência do funk, com a influência do homossexualismo, da prostituição, das novelas da malhação, das novelas, das prostituição, da prostituição. Pagã. Pagana. Tem mulher que se uma mulher na igreja passa toda sensual, ela já olha pro marido com ciúme. Se uma mulher entra toda sensual. Mas engraçado que a mulher tá pelada dentro da sua casa, você não tem ciúme. Por quê? Tá na televisão. Porque entrou na televisão. Tá se beijando, se abraçando na televisão, na frente dos seus filhos. E por trás dessas novelas tem sacrifício de criança para causar sucesso. E você está compartilhando com isso. Você está compartilhando com o sacrifício dos não mundos. Confunda a liberdade cristã para ser mundano. Não confunda a liberdade. Camisa de futebol, idolatria. Para onde vai as idolatrias? Inferno. Camisa de futebol é idolatria. Então não confunda essa liberdade cristã, meu irmão, para dar ocasiões à carne. Não confunda a liberdade cristã para ser mundano. Jesus diz: quem quiser vir após mim, poder... negue a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Negue-se a si mesmo, tome essa cruz e siga-me. Jesus é renúncia, pode estranho do que é renúncia. Jesus é renúncia. É o homem morrer para o mundo e o mundo morrer para ele. O homem morrer para o mundo. Isso é renúncia. Isso é renúncia. É cruz, meus irmãos. Morrer para o mundo. Morrer para o mundo. Agora encerra, agora o mentiroso. Agora virou moda na igreja, né? Tudo pintando o cabelo, mulher, senhora de 80, de 60 anos, quer ser moça. Pintando o cabelo é pecado de mentira. Pintando o cabelo é pecado de mentira. Ah, mas é coisa do R.I. da igreja, não é a própria palavra que diz. É a própria palavra que diz. A força do jovem está na sua sabedoria. E a beleza dos anciões está em seus cabelos brancos. E a beleza dos anciões está em seus cabelos brancos. E se você pinta seu cabelo, você está sendo mentiroso ou mentirosa, sabe por quê? Está sendo mentiroso. Para o mundo pode estar preto como carvão. Para o mundo está negro como carvão. Mas o natural de Deus, se é louro, se é preto, se é branco, para Deus continua branco. Os cabelos continuam brancos. Se você pinta de outra cor, as pessoas estão vendo aquela cor, está sendo mentiroso, mentirosa! Está sendo mentiroso. E para onde vão os mentirosos? Para onde vão os mentirosos? Lago de fogo e enxofre. Lago de fogo e enxofre. Porque você está transmitindo uma coisa que não é. Porque está transmitindo uma coisa que não é. É mentira. É mentira. Mas se eu me cortar cabelo, irmão, que as mulheres têm o cabelo curto, olha pra sua mão aqui. Quanto você tem? Cinco dedos cada mão? Todos os dedos são igual? Cada um no seu tamanho normal? Mesma coisa é o cabelo das mulheres. Uma tem o cabelo crespo, curtinho, outra tem o cabelo comprido, outra tem o cabelo colado. Então se você muda o natural de Deus, você está sendo desobediente. Está sendo desobediente. E o desobediente é o pecado do quê? Feitiçaria. Os feiticeiros vão pra onde? Pecado de hechicería, la desobediencia. Fogo e enxofre. Tudo resumindo isso, no final do Apocalipse vai pra lá que vai. E os falsos profetas, não pode. Você não pode. Agora Jesus falando em Mateus 5:36-37. Jesus falando em Mateus 35:36. Não jurarás pela sua própria cabeça. Não jurarás por tua própria cabeça. Porque não importa um fio do seu cabelo branco ou preto. Não pode ser o que passar disso é procedência maligna. Um solo de teus cabelos, o que passar disso é procedência maligna. Você pode estar pintando o seu cabelo de qualquer cor. Pinta seu cabelo de qualquer Jesus cor. Conhece as igrejas. Cada um fala: eu conheço, eu conheço. Eu conosco. Então esses homens que estão permitindo tudo isso, que futebol, essas coisas mudando na igreja, eles são mentirosos, são mentirosos, inimigos da cruz, são usados por Satanás, Beuzebu, para enganar vocês. Ah, mas faz cura, faz sinais lá, meu irmão. A besta faz descer fogo do céu. A besta faz descer fogo do céu. Faz sinais de prodígio que se capaz enganaria os escolhidos, diz a Bíblia. Que se for capaz de enganar os escolhidos. A essência do homem de Deus, ser de Deus, não está pelos dons, nem pelas maravilhas. Nem com as maravilhas. Porque muitos vão chegar aqui e dizer: curei em seu nome, Jesus. Muitos chegarão e dirão: curei em seu nome. Profetizei em seu nome. Profetizei em seu nome. Fiz milagres em
seu nome. Hice milagros em seu nome. E Jesus disse: apartai-vos de mim que eu não te conheço. Apartai-vos de mim que não os conheço. Porque praticais a iniquidade. O que salva é santificação. Porque salva é santificação. Corpo, alma e espírito. Amém, igreja? Amém, igreja. Quanto mais cuidado com os falsos profetas. Mais cuidado com os falsos profetas. Quem recebeu essa palavra no seu coração? Quem recebeu essa palavra no seu coração? Então, bem-aventurados que ouvem, os que leem, os que guardam as palavras desta profecia. E guardam as coisas que não está escrita. Porque o tempo está próximo. Essa doutrina não é de Davi Miranda. Não é do irmão Emerson Nunes. É de Jesus Cristo, meus irmãos. Só lê a Bíblia. É de Jesus Cristo. Bíblia Sagrada. Bíblia Sagrada. Palavra revelada. Palavra revelada. Luz para o meu caminho. Luz para o meu caminho. Harpa de meu Deus. Harpa de meu Deus. Tô muito cuidado com os falsos profetas. Muito cuidado com os falsos profetas. Estão se infiltrando no meio de nós. Que tem vindo na medida de nós outros. Cuidado, não se deixe levar. Não se deixe levar. Lembrai da palavra dos vossos pastores. Acorde na palavra de vocês. Vais ensinar a palavra de Deus e observai bem a vossa fé. Imitai-vos. Imitai-vos em toda maneira de viver. Em toda maneira de viver. Porque eu, Senhor Jesus Cristo, sou o mesmo ontem, hoje e serei eternamente. E serei eternamente. Então se humilhe ao Senhor. Se humilhe ao Senhor. Porque se o povo que clama pelo meu nome se humilhar e orar, se o povo que clamar e buscar a minha face, se humilha e busca, e se consertar os seus maus caminhos, se eu ouvirei do céu as suas súplicas, perdoarei seus pecados, perdoarei seus pecados, e sanarei a sua terra, e sanarei sua terra. Que Deus abençoe as palmas. Venha lá, Jesus. Se você ouviu esta mensagem, que Deus abençoe a tua vida. Compartilhe essas mensagens com mais pessoas, amém? E deixe um comentário ou um pedido de oração que nós estaremos orando. Deus abençoe a todos.